norte do Rio Grande do Sul, município de Ciríaco, foi realizada a 9ª edição do Festival Regional Nossa Arte. O evento, além de integrar usuários e alunos das APAEs de 6 municípios da região, ainda valoriza a arte criada por eles. Confira na reportagem de Vanessa Almeida de Moraes e José Schaefer. O município é Ciríaco. O dia, muito frio. Eles chegam tímidos de mansinho, são recepcionados de braços abertos, com carinho, beijo de boas-vindas e com café. E aos poucos o frio vai amenizando e os sorrisos aparecem. E é muito mais do que sorriso que aparece, eles aparecem. E a arte brota com muita naturalidade. Estamos no 9º Festival Regional Nossa Arte, realizado pelo 19º Conselho Regional das APAEs do Rio Grande do Sul, composto pelos municípios de Ciríaco, Davi Canabarro, Muliterno, Lagoa Vermelha, Ibiraiaras e Tapejara. O evento acontece de 2 em 2 anos. Esse evento, né, que contempla o 19º Conselho Regional das APAEs, ele é para avaliar, não é uma forma de avaliação competitiva, que não deixa de ser também, né, porque ele leva o festival estadual, mas é uma forma de valorizar, melhor dizendo, os talentos que eles têm, né? Então, há alguns anos acontece o festival estadual e o 19º Conselho começou a participar também. Então, de 2 em 2 anos tem esse festival, esse já é o 9º, né? Então, já são quase 20 anos, né, que tem o festival regional, porque é cada 2 anos. E as APAEs geralmente participam com várias categorias, né? Este ano nós temos uma amostra, que cada APAE ficou responsável por uma categoria. Mas é para valorizar os talentos que eles têm, a desenvoltura, a criatividade dos usuários da APAE e também dos profissionais que trabalham, né? Porque essas atividades fazem com que eles desenvolvam as habilidades que eles têm e também uma forma de inclusão na sociedade. Aqui no nosso município, em Ciríaco, todos os eventos que tem no município, eles são convidados a fazer uma apresentação. Por meio de uma verdadeira exposição de talentos, o festival demonstrou toda a criatividade, empenho, desenvoltura, coragem, superação e talento dos usuários, alunos e colaboradores da APAE. Eu acredito ser muito importante, porque é através da arte que eles expressam os sentimentos que eles têm. E como é que é o envolvimento deles? A gente está vendo aqui hoje shows, verdadeiros shows, né? É verdade, eles são realmente incríveis. Eles se dão ao máximo para fazer qualquer coisa. Como você já disse, vocês conseguiram ver hoje aqui, realmente foram shows que eles deram para nós. São obras muito bonitas e é incrível, não tenha palavras para explicar isso. Artesanato, artes literárias, artes visuais, música, artes cênicas e dança fizeram parte da programação e trouxeram tanta alegria para o dia. É muito gratificante. Eu acho que o sorriso deles, né, aquele bom dia que contagia qualquer pessoa, né, quem é apaixonado por APAE, quem é apaiano, quem consegue compreender o trabalho que é realizado dentro das APAEs. Como é que você vê a participação deles, o envolvimento deles? A gente nota muita espontaneidade, né? É muita espontaneidade, assim, é tudo de coração. Tudo é coração. E eles não medem esforços para estarem aqui hoje, com esse frio, né? Com esse tempo, estão todos aqui e não existe dificuldade. Para eles não existe dificuldade. Superação, sim. A comunidade é muito participativa. Em todos os eventos que a APAE promove, a comunidade sempre participa, colabora, ajuda a entidade em todas as formas possíveis, como donativos, participa dos eventos e também a APAE participa em todas as atividades da comunidade. Nós integramos a inclusão, então os nossos alunos, usuários, todos eles participam em todas as atividades que o município oferece, a integração, né? E também uma coisa bem interessante, eles vêm com o transporte escolar, juntamente com os demais alunos, que em muitos lugares eles têm um transporte exclusivo para eles. E aqui eles vêm juntamente com os demais alunos,
numa forma bem integrada. Conforme disse Leonardo da Vinci, a arte diz o indizível, exprime o inexprimível, traduz o intraduzível. É assim, basta olhar e sentir. É uma dedicação monstruosa, vamos dizer assim, né? Minha, tanto minha quanto deles, né? Porque a gente tem esse trabalho já há 3 anos, né? A gente já vem desenvolvendo, vem trabalhando com eles música e eles estão passeando por vários, diversos ritmos, né? Brasileiros, estrangeiros, a música envolve muito eles, né? E a resposta deles ao que tu passa, pelo jeito, é imediata. É, imediata. A gente já tem um vínculo, assim, muito bom nessa questão sonora, né? Então, eles, qualquer olhar meu, eles já sabem o que, que tem que fazer, né? Qual é a sensação tua vendo essa apresentação deles, vendo eles se desenvolverem dessa forma? Ah, para mim é muito gratificante, porque é um trabalho que a gente faz com dedicação, né? Tanto minha quanto deles. Então, a gente vê o resultado, ver assim o resultado sonoro, que como músico a gente se cobra muito isso, é muito gratificante mesmo. E como se sentem esses artistas nesse dia de esplendor? Para mim é bom, porque eu estudo faz desde pequeno lá. Para mim é bom, eu gosto de vir assim. Pra gosta de participar? Gosto. E dessa integração com os outros alunos das outras APAE, como é que você acha? Estou feliz, eles vieram assistir nós e nós eles também, mas tá tranquilo. Como é que você se sente em cima do palco? Ah, meio um medo, mas foi. É um desafio? É um desafio, mas vai, vale a pena ainda. É muito bom, é interessante de participar, é a segunda vez que estou participando do show especial da APAE. Dá uma emoção, como é que é? Dá uma emoção, dá um frio na barriga, é muito bom apresentar, é muito bom sair com o colégio. A professora ensina nós, é muito legal de participar, é muito bom. O que te impede de ser feliz? O que te impede de ir em frente? O que te impede de aproveitar a vida? Para mim está sendo muito orgulho para mim estar com todas as APAE que estão aqui. É muito bom participar. Eu estou gostando muito e que todo mundo se divirta muito. Você gosta de fazer parte desse evento, de ver essas pessoas vindo de outros lugares aqui para Siríaco? Você também, você é de qual município? Eu sou de Davi Canabaro. Eu estou gostando muito que a gente se encontra com vários amigos que às vezes não se vê. E isso aqui é um lazer, é uma diversão. E é muito bom para mim. Eu estou amando isso. E você, o que está achando de participar do dia de hoje aqui? O que você mais gosta? Da música, da dança? Eu gosto mais da música, de dança. Todo mundo, os colegas aqui, ajudam muito as pessoas. Você é de qual município? Eu sou de Davi Canabaro, Rio Grande do Sul. E você gosta de ir na APAE? O que você mais gosta de fazer lá? Eu gosto de ir na APAE, eu gosto da... É lá eu nasci lá, né? Na verdade, a mãe era dona Jacqueline Brogueira Mofroy, né? Era responsável lá da APAE. E como que a minha mãe faleceu por causa do câncer, daí eu tinha nascido por causa de mim, que a APAE abriu lá na Davi, né? Que, e todo mundo, daí a mãe ajudou todas, comunidade ajudou, pegou dinheiro lá em São Paulo, até aqui na Davi, para poder construir a APAE na Davi, para poder ajudar as pessoas, né? Mas que legal participar dessa história! E você vai dançar aqui à tarde? Sim, com certeza que eu vou dançar aqui. Tá se divertindo? Tô muito! Tô adorando! Aqui, nada é impedimento e não faltam sorrisos no rosto. Superação, espontaneidade e diversão. Todos os dias e até o próximo festival.